Bom dia aí, galera do YouTube. Vamos dando sequência aí à série de vídeos com a XT225 nesse dia maravilhoso de sol, né? Ou falta dele, né? Mais uma vez eu tô aqui meio restrito em espaço, né? Então não tem muita luz. Mas vamos lá. Vamos ver qual é a proposta de hoje, né? A minha proposta de hoje é a seguinte. Eu vou dar uma verificada nos números do sistema elétrico dessa moto. Então, o que a gente vai fazer? Primeiro, eu vou medir a tensão da bateria, ver se está correto aí. Eu completei o nível dessa bateria, estava baixo, né? Então, com o nível mais alto, e ela já ficou ligada um pouquinho, talvez já esteja num número legal. Para confirmar as informações aí que eu fiquei meio na dúvida da última vez que eu fiz o outro vídeo, esse aqui. Do lado de cá, esse grandinho aqui é o relé da partida. Esse pequenininho aqui, que teve aquele problema no cabo, é o relé do interruptor da partida. E esse aqui é o relé dos piscas. E o que a gente vai fazer aqui? Depois de medir a tensão da bateria, eu vou desconectar esses fios aqui, que são os fios que vêm a energia do estator, e a gente vai dar uma medida tanto na parte de resistência da bobina, para ver se a bobina está íntegra. Quanto na voltagem que ele está dando quando você liga a moto, para verificar se está coerente. Geralmente é uns 60 volts, né, antes do regulador de voltagem. Talvez a gente tenha que desconectar esse cabo aqui para ver. E é isso aí. Eu já tirei aqui para ter acesso ao que eu vou precisar mexer. E vamos gravando aí conforme eu vou fazendo as medições. Bom, galera, a primeira coisa que a gente vai fazer aí é fazer a medição da voltagem da bateria. Então a gente vai colocar aqui um multímetro em 20 volts, corrente contínua. Ele está ali marcando zero. Ele tem uma luzinha de fundo, é muito legal isso no multímetro, tem uma luzinha de fundo. E aí, o que a gente vai fazer aqui? A gente vai colocar o mais no mais da bateria e o menos no menos. A ponta vermelha no mais e a ponta preta no menos. E vamos ver quanto é que vai marcar aí. Bom, como sempre, aqui tudo com uma mão só. Eu dei um jeito de prender o mais ali no positivo. Vamos ver quanto é que vai dar a medida do multímetro aqui quando eu colocar no negativo. Ó, a bateria está dando 12,3 volts. Está dando um pouco baixo, mas essa moto está parada aqui já faz algum tempo, né? 12,3 não está ruim. Quando eu peguei essa moto a primeira vez, ela estava marcando 12,7. Então eu acredito que a bateria esteja legal. Agora a gente vai medir o sistema de carga. Eu vou ligar a moto e aí a gente vai ver quanto que vai dar de voltagem aqui. Vamos lá, eu prendi aqui com uma garrinha para não precisar segurar. 12,3. Vou ligar a moto. Vocês podem ver aí que está marcando 16 volts. Tá dando um pouco alto. Então, beleza, tá dando 16 volts. Mesmo acelerando a moto, continua marcando 16. Está um pouquinho alto, no manual de serviço da moto a referência são 14 volts. Mas o que importa é que está carregando a bateria. Agora, o valor não pode ser muito alto. Se o valor começar a passar para 20 volts, por exemplo, o regulador de voltagem com certeza está com defeito. Então, por enquanto aqui, acredito que esteja tudo dentro da normalidade. Vamos fazer a próxima verificação. Que provavelmente eu vou ver aqui se a gente mede a voltagem do alternador. Bom, galera, o que a gente fez? A gente mediu a voltagem da carga da bateria. O retificador está jogando 16 volts na bateria. A gente viu que está um pouco elevado do padrão, que seria 14, pelo manual de serviço. Aí, uma das medidas que o manual de serviço tem é a medida das resistências do retificador, que é esse conector aqui.
na XT225. E aí o manual diz para medir esse de cima com o de baixo e o de cima com o do lado de cá. Infelizmente não tenho mão aqui para fazer, mas o manual de serviço diz que o valor de referência para esse, para essa medida seria de 0,48 ohms até 0,79 ohms. Então seria entre 0,4 e 0,8 ohms. A medida que está dando aqui no multímetro está dando 0,9. Então isso explica por que o retificador está jogando 16 volts para a bateria. Quer dizer, ele está funcional, não está jogando uma corrente excessivamente alta para a bateria, mas já está no fim da vida útil. Uma das coisas que talvez seja trocada aí para frente, nos próximos 2 anos ou 1 ano, esse retificador de voltagem aqui. Agora eu vou procurar a referência da voltagem do alternador para ver quanto que está gerando o estator. Bom, vamos lá. A outra medida que a gente vai ver aqui é a bobina de campo, que, se eu não estou enganado, é o que gera a energia da carga. Essa bobina, pela especificação aqui, não dá para ver direito, ela tem que dar entre 584 kOhms e 876 kOhms. A medida que está dando aqui é 700 kOhms, então está dentro da especificação. E a segunda medida, que seria o fio amarelo com fio verde, desse conector aqui, né? O fio amarelo com o fio verde. Ó, o amarelo e o verde. O amarelo e o verde, medidos aqui, entre o amarelo e o verde, tinha que dar entre 0,72 e 700. Está dando 0,6, quer dizer, essa parte aqui do estator está perfeita. Agora vou partir para a medida da bobina de pulso, que é a que gera o valor das rotações para o CDI jogar a centelha no motor. Se a bobina de pulso falhar, é como se fosse um sensor de rotação. O CDI não sabe mais como é que está girando o motor e para de funcionar. Vamos ver aqui qual é o conector e quais são as medidas. Vou tentar mostrar aqui melhor para vocês. O conector da bobina de pulso é esse aqui. É o fio vermelho e o fio branco. Aqui estão os terminais, né? O valor da referência ali no manual que está no meu celular está dizendo entre 656 e 984 ohms. Então a gente bota a escala do multímetro em ohms até 2000. Eu vou tentar aqui segurar com uma mão só. Bom, estou aqui medindo o vermelho no vermelho e o preto no fio branco. E aqui o valor da medição está dando 834 ohms. 839 ohms. O valor de referência ali é entre 656 e 984. Então a bobina de pulso está perfeita. Quer dizer, não tem nenhuma necessidade de você abrir a lateral da moto e mexer no estator ou qualquer coisa parecida. Você pode testar tudo pelas conexões elétricas sem abrir nada. Então aqui eu já sei que a bobina de campo está perfeita e que a bobina de pulso também está perfeita. E que o retificador de voltagem já viu dias melhores. Vamos verificar, vou agora procurar agora o valor da voltagem da carga do alternador, que eu não achei ainda. Aqui o manual de serviço não mostra, mas é o mesmo lugar onde a gente mudiu as bobinas. Olha lá, está dando 20 volts. Se eu acelerar a moto, dá 60 volts, dá quase 60 volts. Aí, eu vou acelerar a moto. Então aí a gente conseguiu conferir o sistema elétrico. A gente só não deu uma olhada nas bobinas, na bobina de ignição e no cachimbo, que também tem o mesmo valor de referência no manual de serviço, né? A gente viu que o alternador está com as bobinas legais, está gerando a voltagem correta,
O retificador está jogando um pouco mais de voltagem do que deveria para a bateria, mas no resto a moto está direitinha, o estator está perfeito, que é o que era importante verificar aqui, né? E esse vídeo vai ficar por aí. A próxima coisa que eu vou fazer aqui agora é avaliar a questão do chicote. Se dá para passar o chicote por um outro lugar onde ele fique menos dobrado, é essa avaliação que eu vou fazer agora. Um abraço aí, galera, até o próximo vídeo. Só um lembrete aí, galera. Quando se for medir as medidas da bateria, lembrar que é 20 volts, corrente contínua. Mas se quando você for medir as medidas do estator, colocar pelo menos 100 volts, corrente alternada, para evitar danificar aí o multímetro, e tem que estar sempre na escala correta. Um abraço.